Ganhar dinheiro é considerado por muitos humanos como sendo a meta principal de suas vidas. Isso não está prejudicando só a saúde mental das pessoas, mas também comprometendo a qualidade da Terra como templo da vida. Essa cegueira humana pode estar relacionada com a defasagem entre o acelerado desenvolvimento da nossa espécie, a Homo sapiens, como civilização e nossa lenta evolução biológica como espécimes. Há mais de 12.500 anos atrás, para se alimentarem, nossos ancestrais humanos caçavam outros animais e coletavam frutas e vegetais pelas florestas. Hoje em dia, não somos mais caçadores-coletores, mas sim trabalhamos com os mais variados tipos de ofício que hoje existem para conseguirmos dinheiro. O uso de dinheiro na forma de diferentes moedas como sistema de troca permite que todos os cidadãos do mundo possam comprar qualquer bem. E o capitalismo se tornou global, uma rede que envolve todos os povos humanos, com exceção de algumas tribos indígenas que continuam isoladas. Para sobrevivermos no atual predominante sistema econômico, nós que não nascemos ricos, realmente precisamos dedicar grande parte do tempo de nossa vida para conseguir dinheiro, e por isso damos importância a ele. Aliás, como eu mesmo não nasci rico, se estiver gostando deste vídeo, dê-me uma ajudinha curtindo-o e inscrevendo-se no canal. Mas esse valor que damos ao capital foi uma ideia criada pela sociedade e não é reconhecida pelos nossos instintos e impulsos. O capitalismo é uma ideia na qual todos acreditam, formando uma rede intersubjetiva global que faz a humanidade toda cooperar coletivamente, sem a necessidade de haver laços afetivos entre os indivíduos, sem nem precisar de que os indivíduos se conheçam. Nossa consciência aprendeu a lidar com dinheiro, mas nossa essência não. As espécies precisam de milhares de anos para se adaptarem biologicamente a uma condição externa, do ambiente. O resultado é que somos criaturas com instintos e subconsciente de caçadores-coletores, vivendo numa cultura industrial e reagindo a ela, e por isso às vezes nos sentimos alienados, tristes e cansados. Nossa essência se satisfaz com coisas diferentes de dinheiro, coisas da nossa natureza animal, como comer, respirar, tomar sol, dormir, movimentar-se, socializar-se, reproduzir, excretar, etc. Há uma teoria interessante que explica o motivo das pessoas se empanturrarem com alimentos muito calóricos, mesmo sabendo que fazem mal à saúde. Na época em que éramos caçadores-coletores, alimentos em geral não eram abundantes como são hoje, e alimentos muito doces e ricos em açúcar eram raríssimos e muito visados pelos animais das florestas e matas. A única comida doce existente eram frutas bem maduras. Portanto, se fossem encontradas por um caçador-coletor, ele as comia até não aguentar mais. A obesidade é um problema contemporâneo que pode estar diretamente conectada a esses nossos instintos. Podemos fazer muita coisa com dinheiro e ficamos super satisfeitos quando o conquistamos, não é verdade? Mas não conseguimos fazer nada se não tivermos desejo de agir ou se não tivermos saúde e disposição para nos movimentar. E mais elementar ainda é que até podemos pagar por uma viagem para a praia, hospedagem em um hotel lindo, refeições deliciosas em restaurantes, mas não podemos caminhar pela praia sem o vigor que esse passeio exige. Nem conseguiríamos caminhar por uma praia se nela não houvesse areia. Nem tomar um banho de mar se não houvesse a água dos oceanos. Nem sentir a brisa se não houvesse ar em movimento. São coisas tão elementares e com as quais estamos tão acostumados que já não damos mais o grande valor que merecem. Entendamos, dinheiro é importante, mas não somos nada sem nossa saúde, sem o chão onde a gente pisa, sem a vida que nos move, sem o ar que a gente respira.
O seu trabalho não é o dinheiro que você ganha com ele. As horas que você passa se divertindo não são o dinheiro que você pagou por elas. Dinheiro é importante, porque é isso que faz a roda do sistema girar. Mas para nós sermos plenamente felizes, nossa natureza humana precisa ter suas necessidades satisfeitas, que são muito mais essenciais do que a obrigação de conseguirmos dinheiro. Estamos deixando o dinheiro dominar nossas prioridades, a custo não só de nossa desumanização, mas também da exploração desenfreada dos recursos do planeta Terra. É urgente que o desenvolvimento industrial tenha a sustentabilidade como principal pauta, ou então a crise climática não será freada. As geleiras dos polos derreterão, as águas dos oceanos esquentarão, tempestades mais duradouras surgirão, cidades litorâneas sofrerão grandes inundações. Os países mais responsáveis do mundo já estão assumindo metas promissoras de redução das emissões de carbono. Precisamos cuidar de nós mesmos e da Terra. Será que a fria busca pelo lucro está subvertendo nossos valores? Será que o capitalismo está consumindo a Terra e chegando a um ponto de não retorno porque a filosofia humana não está mais sendo moldada pelos humanos, mas sim pelo próprio sistema? Será que a humanidade está perdendo as rédeas do pensamento? Se sim, melhor que caiamos na real antes que a Terra faça como um cachorro que não aguenta mais suas pulgas e se livra delas com um sacolejo. O que você acha? Mostre-me suas opiniões nos comentários abaixo para que a gente possa construir uma ideia melhor ainda. Se você gostou deste vídeo, mande para aquele seu amigo que adora uma filosofia ou para aquele outro que ama dinheiro.